pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, eu estou em frente ao local, correto? Estou retornando aqui, eu tenho a autorização de estar gravando aqui, correto? Tá? Tem a informação que a gente está pancado no lugar. E a opa, opa. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso aqui, ó. Cara, olha isso, pessoal. Cara, é impressionante o que acabou de acontecer aqui agora. Cara, vocês têm noção disso, pessoal? Cara, vocês têm noção disso aqui, ó? Olha isso, olha isso. Olha, opa, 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 opa. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, minha nossa, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, cara. Opa, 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 opa. Ai. Cara, eu tô impressionado, pessoal. Eu tô impressionado. Olha isso, olha isso. Olha isso, vocês têm noção disso aqui, ó? Vocês têm noção? Opa. Nossa, cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Olha isso. Pra vocês verem, ó. Eu vou estar entrando aí, pessoal. Tá? Eu vou estar entrando aí. Antes eu vou mostrar aqui ao lado, como eu sempre mostrei, pra vocês verem como é forte as manifestações aqui, certo? Cara, quando começa assim, pessoal? Aqui é muito grande, tá? É alto pra caramba, certo? Opa, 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 opa. Eu vou estar entrando lá dentro, pessoal. Eu vou estar entrando, certo? Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso.
Cara do céu! Opa, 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 opa! Cê é louco, eu vou cair lá pra dentro, pessoal! Eu vou estar entrando aqui, certo? Tô arrumando a lanterna na testa aqui, ó. Impressionante o que aconteceu ali, tá? Ai, minha nossa. Eu vou ter que olhar muito bem aqui no chão também, pessoal. Por bichos e essas coisas do tipo, escorpião, cobra, qualquer coisa do tipo, certo? Como eu disse a vocês, eu tenho autorização de estar gravando, tá? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Bom, peço licença aqui do lugar, certo? Escuta, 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 escuta. Escuta, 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 escuta. Cara do céu. Cara, que sentimento é esse, pessoal? Eu vou estar acendendo um cigarro aqui. Cara, bateu um sentimento que vocês não têm noção. Nossa, eu peço nesse momento, quem é que esteja aqui? Cara do céu, olha isso! Olha isso, pessoal! Cara, olha isso! Cara, vocês têm noção? Cara, vocês têm noção disso? Olha isso! Olha isso! Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso. Olha isso. Cara do céu. Cara, impressionante, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, cara? Olha, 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 olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, cê... opa, opa, que é aquilo? Que é aquilo, cara? Dá uma olhada naquilo, pessoal. Cara, que é isso, pessoal? Cara, que é isso? Dá uma olhada nisso. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano? Cara, dá uma olhada nisso. Cara do céu. Cara, meu zoom tá travando aqui, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso, cara. Opa, opa, opa. Opa, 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 opa. Olha isso, cara. Olha isso, pessoal. Vocês têm noção disso aqui, ó? Olha isso, cara. Cara, olha, olha essa sacolinha, pessoal. Dá uma olhada nessa sacola, cara. Olha isso, cara. Vocês têm noção disso aqui, ó? Olha isso. Minha nossa,
Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso, cara. Olha isso. Olha isso, cara. Cara, impressionante. É impressionante, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, eu tô impressionado, pessoal. Eu tô impressionado com isso, olha isso. Aqui, ó, na nossa frente, ó. Olha isso, na nossa frente, ó. Olha isso, olha. Opa, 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 opa. Cara do céu. Vocês têm noção disso, pessoal? Cara, você... Opa, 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 opa. Cara do céu, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Dá uma olhada nisso. Olha isso, pessoal. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha isso. Aqui na minha frente. Cara, é impressionante. É impressionante, pessoal. Cara, impressionante. Cara, eu tô impressionado com isso, pessoal. Eu tô impressionado com isso. Opa, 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 opa. Você é louco, pessoal. Tô jogando um cigarro e acendendo outro. Vou até tirar aqui da caixa onde caiu, ó. Pra não ter problema de queimar. E vou estar acendendo outro, pessoal, porque não é fácil. Não é fácil. Vou estar pegando essa cadeira aqui, pessoal, porque eu lembro da primeira vez que eu vim aqui, tá? A cadeira que existia ali, hoje, não existe mais, tá? Eu vou estar colocando aqui. Eu vou dar uma olhada aqui, pessoal, no lugar. Cara, é impressionante. Eu fico inteiro arrepiado, pessoal. Vocês não têm noção da força e o sentimento do local aqui. Olha isso, ó, pra vocês verem. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Na nossa frente, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Dá uma olhada. Opa, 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 opa. Cara do céu. Cara, vocês têm noção disso? Cara, vocês têm noção disso aqui, ó. Vocês têm noção disso aqui, ó. Eu vou estar pegando essa cadeira aqui, ó. Mais uma vez eu peço licença aqui do local. Opa, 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 opa. Escuta, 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 escuta. Cara, você é louco. Tô com a cadeira aqui, pessoal. E olha isso. Tem as escadas aqui, certo? Que vão lá pra parte superior lá, tá?
Olha, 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 olha. Pra quem assistiu a primeira vez que eu estive aqui, pessoal, e lembra de uma cadeira que tinha ali, onde eu pedi pra entidade sentar nessa cadeira, eu acendi uma vela aqui, tá? E foi impressionante, pessoal. Eu vou estar tentando fazer a mesma coisa aqui, certo? Com essa cadeira, onde vocês viram a manifestação lá fora, tá? Eu vou estar posicionando aqui no mesmo lugar. Eu sei que tá cheio de coisa aqui agora, pessoal. Mas eu vou tentar puxar aqui, ó. Certo? Eu vou colocar a cadeira aqui. E depois eu vou estar... Opa, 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 opa. Eu vou estar colocando, pessoal, uma vela aqui nesse lugar e eu vou tentar fazer uma aproximação do que é que esteja aqui nesse lugar. Muitas coisas já aconteceram aqui, pessoal, e é impressionante o que eu já vi aqui nesse lugar. Opa, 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 opa. Opa, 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 opa. Cara, vocês viram isso? Vocês viram isso? Cara, vocês têm noção disso aqui, ó? Disso aqui, ó? Cara, é impressionante. É impressionante o que eu vi aqui agora, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso. Olha isso, cara. Vocês têm noção disso aqui, ó? Olha isso, cara. Olha isso, pessoal. Cara, o negócio... Opa, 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 opa. Cara do céu, você é louco. Eu tô impressionado, pessoal. Cara, vocês viram isso, cara? Vocês viram isso aqui na nossa frente, ó. Vocês viram isso aqui na nossa frente, cara. Cara do céu, você é louco. Eu vou estar pegando o gravador, pessoal. Eu vou estar acendendo ali. Primeiro eu vou estar acendendo ali, tá? Colocando a vela, tá? Eu vou estar fazendo isso agora. Eu vou estar colocando aqui, pessoal. Eu vou estar colocando aqui, eu vou me aproximar, tá? Eu vou estar colocando aqui, deixa eu pegar aqui o isqueiro, certo? Deixa eu dar um jeito de colocar a câmera aqui, certo? Isso. É isso aí, pessoal. Opa, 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 opa. Vou estar acendendo aqui agora.
Eu peço, nesse momento, o que é que esteja aqui nesse local. Eu peço que vós, nesse momento, ouça as minhas palavras. Se é mesmo vós que ainda permanece aqui nesse local, ouça as minhas palavras e sente nessa cadeira, nesse momento.